E aí, galera, voltamos aqui. Entre episódios eu dei um mini tapinha nas coisas, tá? Dei uma verificada, então se tiver alguma coisa um pouquinho diferente é por isso. O Mac tá tentando fazer pesquisa de Stronghold, né, Mac? É, pra liberar logo a Vital... Voidborn. Tá. É o que libera o habitat. Então vamos lá. Eu fiz alguns trades, tá, gente? Pra pegar recurso aqui, que a gente tem um monte de coisa pra fazer agora. Então aguenta as pontas. Tá. Aqui na capital do Império, vamos dar uma olhada junto com o jogo pausado, pra eu não surtar. Bom, a gente pode fazer mais indústria, né? Civil. Acho que em primeiro eu vou fazer o upgrade dessas duas e ver o que acontece. Tá. Aqui a gente tem um mundo minerador, que ainda não liberou a tech, então o que a gente pode fazer aqui nele? Valor comercial e confortos? Ok, podemos pôr isso. Aqui no IRF também a gente pode colocar isso, que eles estão com conforto negativo. Tá. Indústria Prime a gente já colocou. Roman Prime. Aqui é um mundo farmer, né? E eu acho que eu não peguei a tecnologia ainda de hidroponia. Deixa eu ter certeza. E não peguei. Então, mesma coisa. Vamos colocar Zona Comercial. Aqui no AgroMundo. Fazer upgrade disso agora vai mais me atrapalhar do que me ajudar. Eles também estão precisando de mais conforto, então, valor comercial. Aqui tá ok, por enquanto. Aqui é comida Prime, então, construir mais um de você. Aqui é o nosso mundo de laboratório, né? De física. Só que também é um mundo de produção de energia, então vamos colocar a rede de energia. Beleza? Aqui na indústria Secondos, tá faltando o que? Jobs, então vamos construir dois distritos desse. Aqui em pesquisa Secondos, eles estão precisando disso. Distrito dá conforto, não dá? Dá conforto. Aqui não tem vantagem de produzir, então aqui sim a gente vai construir o nosso primeiro laboratório. Cadê? Tá em laboratório de pesquisa. E podemos construir outro distrito desse. Aqui a gente vai fazer Clínica de Genes e o upgrade. E tá tudo pronto na teoria, tá? Ok. A gente tá fazendo upgrade dessa estação, então tem que esperar acabar antes da gente gastar o recurso. As naves de construção aqui em cima já fez tudo que tinha que fazer. Vamos ver agora para onde a gente tem que ir com ela. O que que você é? Void Crystal, tá. A gente quer pegar esse sistema, então vamos caminhar para isso. E esse aqui também, que é um sistema de Warp gate, então mandar construir ali. A outra nave de construção tá dando mole aqui embaixo. O que que esse planeta é? Mundo Savana, size 21, e aqui? Mundo Gaia, size... ok. Vamos vir construir aqui, entreposto estelar. Mundo Gaia é OP. E beleza, agora a gente pode pausar e voltar pro mundo real. Dá uma olhada na nossa filial. Ainda não abriu espaço, precisa de 50 de população. Falando no demônio, deixa eu pausar para dar uma pesquisada aqui, o que a gente vai fazer na próxima site da filial. Produzir energia, não. Produzir unit, seria 10% de aumento de unit. Mas não, a gente ainda está precisando ainda de entretenimento virtual, tá? Que também é conhecido como VR, vocês entenderam, deixa pra lá. Diplomacia? Não. Tá. Vamos ver se eles colonizaram algum outro planeta. Não. A gente podia fazer amizade com esses caras. Vamos ver se é possível. Eles gostam meio que da gente, então... Cadê? Abrir fronteiras, confirmar. Oferecer acordo comercial. Curso estratégico, o que a gente tem sobrando aqui pelo ladrão. Energia, então créditos energéticos, vamos dar 5 para eles, por 30 anos, vamos dar 10. Confirmar, isso aí deve ser o suficiente para eles gostarem da gente, porque é o jeito que você joga com Mega Corporação, é comprando a amizade dos outros. Esse império aqui seria interessante também a gente dar um tapa nele, expandir para cá também para roubar os planetas. Nossa, tem outro Mundo Gaia aqui para tudo. É, cadê a Starbase, nossa? Você. Estaleiro. Peraí, que eu acho que qualquer Starbase pode usar estaleiro, não é? Não, tô falando besteira. Volta. Volta. Estação de Zeeman. Estaleiro aqui que a gente quer, que quer. Corveta não, nave de construção. Tá, pra pegar esse cara aqui rapidinho pra gente aliciar esses mundos Gaia aqui. Que eu espero que não sejam de nenhum Fallen Empire felizes, tá? Cinturão de asteroides não é problema. Você. Impacto de asteroide, beleza natural, não é problema. Mundo sagrado. Esse cara aqui que a gente não pode relar a mão nele. Esse Prophet's Retreat. Tá, aqui não tem problema pegar. E esse não tem problema pegar, beleza. Então, esse sistema aqui que a gente esquece ele, tá? Ele não existe. Então, deixa eu fazer o seguinte. Nossas frotas podem viajar, não. Vamos deixar esse sistema restrito, tá? Que aí eu literalmente não vou esquecer de ir por acidente fazer alguma coisa ali, tá? Que é o que eu falei. Você não quer brincar com o Fallen Empire. O que faz com que esse cara aqui seja o Fallen Empire, não é? Tá, esse cara já odeia a gente, então calma aí. Vamos abrir fronteiras com ele. Oferecer acordo comercial. Informação. Dá vocês dois. Por 30 anos. Recurso estratégico. Esse é o nível de medo da pessoa. Oi? Esse é o nível de medo da pessoa. Não, esse é o nível de inteligência da pessoa, cara. Esse aqui a gente vai dar 20 pra jogar... o que ele gosta da gente lá em cima, porque eu não quero brigar com esses caras, tá? Eles são xenófobos e autoritário fanático. Ah, eu não tô nem aqui. O cara tá no meu lado aqui, eu vou sentar o dedo já. Uhum. Não, eles são inferiores, mas é o que eu falei, eu não quero guerra, porque a guerra vai tacar uma chave de roda na progressão. E esses caras aqui são Fallen Empire. Não, não são não, disfarça, são os piratas. Piratas, você não tem rivais? Contratar um líder? Tô curioso pra ver quanto custa o líder, vamos ver. Contratar um almirante. 2.000 de energia, vamos lá. Tá, adeus. Ok. Interessante. Vamos ver qual foi o almirante que a gente ganhou. Evasão mais 10, taxa de disparo mais 10, nível 3, beleza. E aqui, vamos colocar o outro só para ocupar espaço. Tá. Beleza. Então a gente tem esse império aqui que é o perigo, esses dois são de boa. Vamos bater um papo com o TT e ver se a gente consegue... pacto defensivo com ele, por que não? Aceitação menos 2, não, para. Vem cá, TT. Não, deixa o TT ser feliz, vai. Não preciso da amizade dele. Nossa, que desprezo. Despausando, Mac. Beleza, a gente conseguiu estabilizar um pouquinho o jogo. Esse jogo aqui você tem que jogar pausando de vez em quando, senão você fica louco. Vamos ver como é que tá a aceitação aí. Agora eles gostam da gente, tá vendo? Pesquisar, formar pacto de não agressão, confirmar. Formar acordo comercial, confirmar. Acordo de pesquisa, confirmar. Tá vendo? A gente já é amigo deles, ó. Viu só como que o mundo é fácil? Pausa. Vamos vir aqui nos planetas dele agora que a gente tem outra missão. Corporativo, abrir filial, sim. Vamos continuar aqui a nossa entretenimento virtual. Porque se eles estão ocupados com entretenimento virtual, eles não vão estar dispostos a guerrear, tá? O braço direito deles vai estar muito cansado. Então vamos vir aqui também, abrir outra filial, sim. Tá? Aqui a gente ainda não tem tamanho para fazer algo, mas a gente ganha um pouquinho de energia se eu entendi como isso funciona direito. E aqui, mesma coisa, sim. Tá? A gente ainda ganha um pouquinho de dinheiro. O ruim de abrir filial é que as filiais, elas dão... Quer ver? Ó, deixa eu achar ali. A gente está perdendo 8 do nosso tamanho de império por conta dessas filiais, tá? Então tem que tomar cuidado. Isso aí não é... nem sempre é bom ter. Mas não tem problema. A gente está jogando de Mega Corp. Não é para jogar certo, é para jogar bonito. Esse carinha aqui também deve ter as coisas, então vamos bater um papinho com ele. Pacto de não agressão, confirmar. Pacto comercial, confirmar. Acordo de pesquisa, confirmar. Tá, despausar um pouquinho só para eles aceitarem. Aí, pausando de novo. Então vamos lá. Vim aqui na capital deles, abrir filial. Falta o quê? Falta 452 de energia. A gente pode comprar o nosso whey nisso. Então, vamos vender um pouco desses recursos, que a gente tem bastante deles. Vim aqui, abrir a filial, sim. E aqui, vocês adivinharam? Exato, mais entretenimento virtual. Já transformar o universo numa grande realidade virtual. Esse é o objetivo da minha raça. Deixa o comércio fluir. My precious. Você já está pesquisando, então desmiss, desmiss, desmiss. Ai, eu odeio esses desmisses do jogo. Então vamos lá, despausando, agora sim despausando mesmo. Valeu, Mac, desculpa ter pausado por tanto tempo. Eu acho, depois você me paga. Uhum. Beleza, aqui agora a gente precisa vir aqui fazer esse entreposto, voando, pra gente pegar esse Mundo Gaia. Prospect analyzed. Beleza. Aumentar o benefício do mundo capitalista. Continuar pegando mais recursos com bug de quest. Ei, paradoxo. Testar o jogo que é bom nada, né? Tá parecendo a Bethesda. Tô vendo essa zoeira. Setores. Aí, obrigado. Como é que eu preciso pausar de novo? Foi mal. Ai, quer que eu te mate agora ou depois? Depois. Aqui abriu mais um, o que a gente pode fazer de útil aqui? Você cria 2 empregos, né? 2 analistas, tá. Pode vir você. Aqui é o nosso mundo de geração de energia. E pesquisa, então, laboratório. Mandar construir mais de vocês. Distrito de mineração. Tá, esse aqui é o mundo Mining Prime. Construir a usina de purificação mineral. Construir outro de você. Aqui é pesquisa Seconds da vida. Pode construir outro de você. E beleza, despausando de novo. Sorry. Tá. Construction complete. Um hub comercial, base estelar, mais 2 hubs e aqui silo de estouragem. Ganhamos outro artefato Youth. Quem morreu? Tá, um cientista. Nave científica aqui embaixo. Recrutar líder. Pode ser você. Exploração automática. Pesquisar. Vaga de componente cívico. Mais um é bom pra caramba. Continuar ganhando recurso de graça com bug de quest. Você. Pesquisar anomalias no sistema. Eu adoro esse advisor. Can we monetize this? Nave de construção. Aqui, entreposto. Nave de construção aqui embaixo. Esse Gaia World é nosso. Então, entreposto aqui. Ok. Tá. Uma coisa que eles ainda não fizeram é renovar os acordos comerciais. Tipo, ok, para se eu quiser propor a mesma coisa de novo. Isso é uma coisinha de qualidade de vida que a Paradox tinha que pôr pra ontem no jogo. Mas, né? Aqui, você remover esses dois tile blockers. Aleluia, irmão. Aqui já tá fazendo as coisas. O agromundo. A gente tem que fazer um distrito, que eles estão sem espaço. Podemos fazer esse upgrade. Extinta civilização. Provavelmente é o mundo dos precursores. Tá. Aqui tá fazendo distrito. Aqui a gente tem que fazer um distrito. Boom. We built something. Boom. We built something. Prospect analyzed. Construction complete. Construction complete. Beleza, pegamos mais um Mundo Gaia. Vamos construir um entreposto aqui. Aqui, estação de mineração. Podemos fazer depois uma base estelar. Tá faltando influência. Eu tô indo rápido demais na expansão. Tá aí outra também, né? Beleza. Próxima pesquisa. Androids, finalmente. A gente vai poder colonizar com robô. Ups. Misclick. Tá. Então, base de mineração. Aqui, com direito isso. Base de mineração. Base de pesquisa. O governador morreu. Cadê os nossos setores? Hidroponia Prime, recrutar. Menos 25 de crime. Custo de liberação, comida, recrutar. Pode ir. Plantas dos setores, você. Recrutar. Essa é a experiência? É, recrutar. Pode ir. Autocomerciante. Tá. Vamos aprimorar essa estação agora. Já acabou uma outra. Mundo rural. Construir, construir. Prospect analyzed. Extrator de partícula. Tá, ok. Falando nisso, como é que tá nossos recursos aqui? A gente precisa de gases exóticos ainda, que acho que a gente não tem a tech. Construction complete. Por enquanto pode deixar sem nada. Tirar esse tile blocker. Continuar com a produção de energia. Girado, que acho que é robô, não é que tá sem população, é para. Para que tá errado. Pesquisar. Eu acho que o certo aqui, ó, era eu tirar essa fábrica de robô, tá? Por enquanto, pelo menos. É o mesmo problema aqui, tá? Então vamos pegar a fábrica de robô e desativar ela por enquanto. Vou construir isso aqui. Construction complete. Aqui a gente pode tirar os tile blockers, vou mandar tirar os 3. Planetary exploitation forecast complete. Boom. We built something. Beleza, estação de pesquisa. Então vamos pesquisar os... Ah, todo mundo tá inferior, não sei porquê. Ah, cadê? Situação. Os P-Aliens. Perdemos outro cientista. Você, recrutar. Exploração automática. Excelente. É. Nada além da amizade. Construction complete. O povo de Cute Arts deveria ser tranquilizado. Pops trabalhando em pesquisa tem manutenção reduzida, é ótimo pra gente. Concordar. Nave de construção ficou pronta. Agora é aqui, entreposto. A gente tem que progredir em direção a esses planetas. Se bem que é o que eu falei, eu duvido que algum dia a gente vai ter tamanho de império que justifica colonizar eles. Tá, inclusive... Bom, eu vou pôr os entrepostos ali só pra pôr, vai. Acordar. Beleza, ganhamos mais 1000 crédito. Gerar o processo, desmontar equipamento. Ah, cadê? Tem a formação abandonada. Vamos continuar o processo. Tá, mas pode acontecer dar uma merda muito grande no planeta. Log updated. Pacificação Moiboide, pesquisar. Produzir bens de consumo aqui. I found something. Pode ser Unity. Construction complete. A Cat roubou, então. Construir você. Construir você. Construir você. Mina de cristal. Ah, lava. Cara, você é gigante. Oi? Achei você e você é gigante. É, por aí. Log updated. É o que uma mega corporação faz, Mac. Tá, esse coraçãozinho horrível aqui é o Mac, tá, gente? Coraçãozinho horrível, vai tomar no teu cu. Ó, língua. Só bonitinho, velho. Hey, can we monetize this? Incoming blocker ali. Boom. We built something. A gente já construiu tudo que podia de fazenda, então distrito. This tech had better generate some revenue. Aqui vamos produzir mais bens de consumo. Prospect analyzed. Aqui a gente precisa de mais um zona comercial. Planetary exploitation forecast complete. Tá, mas peraí. Pensando melhor um pouco. Eu falei que eu tinha um robô desempregado, mas ele pode migrar. Porque tem isso aqui agora. Mac, deixa eu pausar para mostrar isso com calma. Ó. Se você vir em políticas agora... Fronteira, comercial, trabalhadores robóticos, pré-ambientes, refugiados... protocolo de primeiro contato... Peraí, deixa eu ver se a gente já liberou a tecnologia. Eu não estou falando besteira. Já, a gente já liberou a tecnologia. Então, vamos vir em população... que é mais fácil fazer por aqui, ó. Eu posso pegar o robô, definir direitos, servidão, servidão, ok, né? Porque aparentemente não é porque eu peguei a tecnologia que eu posso fazer o trem. Criar modelo, já tá certo. A gente ainda não tem ali. Eu jurava que eu tinha pego a tecnologia que deixava eu deixar eles sencientes, mas né. Hubs de purificação mineral, finalmente vocês apareceram. Ok. Eu tô achando que esses eventos estão bugados. Acordo de pesquisa. Tá, peraí. Vamos fazer isso com calma. Cadê? Espécie. Definir direitos. Cidadania. Residências. Não é preciso duvidar. Essa espécie não é a espécie dominante do nosso império. É, se eu clicar na pessoa certa, pronto. Definir direitos, cidadania. Vanguarda Empire não possui a política, direitos dos cidadãos sintéticos. Então eu estava no lugar certo. Política. Vamos lá. Filosofia de guerra, bombardeiro, interferência nativa, recolonização, apropriação de terra, primeiro contato, fronteira inicial, comida econômica, comercial, trabalhadores robóticos, permitido, pré-sapiência, refugiados, controle de pessoas, criminais, lugar. Eu acho que a gente ainda não tem ainda. A tecnologia. Eu jurava que era droids, mas aparentemente não é. Não tem problema. Então esquece tudo, cancela. Quando aparecer, a gente vê. Fail. Aqui a gente pode construir isso. Quem está desempregado? Um Q charts. Aqui. Planetary exploitation forecast complete. Tentar diminuir a velocidade. Esse é um evento novo. Tá, deixar vocês lerem. Então a gente vai estudar o drone. Pesquisa caixa alienígena. Só que a gente tem que acabar essa antes. Prospect analyzed. Tem uma formação abandonada, baixa gravidade. Comida de empregos, menos 20%. Então a gente não adianta pôr comida aqui. O que a gente vai pôr nessa colônia? Bom, minério, construir. E construir. Oferecer tributo para eles. De energia. Beleza? Porque eles não atacam a gente. É só 1000 de energia. Acredita, vale a pena, é uma troca boa. Beleza, aqui é neutro, a gente pode fazer coisas aqui se quiser. Foi eu que mandei, viu? Construir. Beleza. Nossa. 40.000 eventos. Agora a gente vai conhecer o resto da galáxia com os eventos do Mac. Skynet. Eu falei, ela tá bem fraquinha. Uhum. Boom. We built something. Construction complete. Resource scan complete. Beleza, hub comercial aqui. Upgrade, upgrade. Upgrade. Nave de construção aqui embaixo. Você. Nave de construção aqui. Você. Você. E você. E outra nave de construção aqui. Você. Isso. É, tá bugadaço mesmo essas quests, tá, gente? Tipo, essas quests que estão se repetindo over e over estão bugadas. De novo, é conta press, tá, gente? Então é normal isso. Do jogo não tá dando crash, você já tem que pôr a mão pra cima e agradecer a Deus já em conta press. Que é comum isso acontecer. Então, a gente já pode fazer duas de uma vez aqui, que a gente tem os minérios pra isso. Prospect analyzed. Boom! We built something. Planetary exploitation forecast complete. Beleza. Construir a base aqui. Depois, espera. O que é o problema aqui? O sistema não está dentro das nossas fronteiras. Falta influência aqui. Aqui não tem por que a gente não construir fazenda. Beleza, aqui a gente pode ativar de novo população robô. Prospect analyzed. Bom, aqui a gente chegou no limite máximo de coisas que podem ser construídas. Então, vamos fazer o seguinte. Construir você e eu vou demolir você para construir mais um. E por enquanto deixando isso aí mesmo. Se a gente precisar de mais comida depois disso, eu vejo o que eu faço. Aí, beleza. Pegamos uma pesquisa de tecido regenerativo. Pesquisar a caixa alienígena, liberou a pesquisa. O próximo aqui, você, para liberar o próximo édito, que vai ser... Deixa eu pausar para mostrar. A carne é fraca. Tá, mas vamos olhar o resto. É, os limites de restrição imposto, beleza. Então, vamos lá. Manutenção de robô, velocidade de montagem de população robô. Tá, isso que isso aqui faz. E abre depois a evolução sintética. Projeto de força galáctica, tá? Limite de comando da frota e capacidade naval. É legal pra gente. Provavelmente a gente vai pegar isso como próximo. Domínio estelar já foi, vigilância eterna não é bom, tá? Não pro tipo de império que eu tô rolando. E é isso mesmo, então vamos lá. Tá. Carne fraca, sim. O próximo que a gente vai pegar agora é ou harmonia ou supremacia, tá? Que eu não tenho interesse de montar a federação por enquanto. Ok. Se bem que valor comercial e... taxa de mercado e carregamento, tá? Essas três coisas que são muito bons. Então a gente pode pegar a diplomacia como próximo, depois pegar a supremacia. Foi você que mandou isso, Mac? Foi. Ô, Van, manda... Vê pra mim o que eu ganharia se, se você mandar pacto comercial. Porque se eu mandar, eu vou ganhar 44 de energia, e você ganha 5 de energia e 1,5 de unit. Tá. Você precisa que eu faça o quê? Clique em mim. Pacto comercial? É, clique em mim e só vê o que nós dois ganhamos. Ó, então vamos lá. Formar um pacto comercial com esse império aumentará o valor das redes comerciais de ambos os impérios. Isso aumentará a confiança deles por nós em 0,025 a cada mês, até um máximo de 75. Nos custará 0,25 de influência a cada mês. Receberemos 5,12 de energia e 1,53 de unit. E eles receberão 44 de energia cada mês, enquanto o acordo estiver ativo. Ah, tá. Ah, que estranho. Então, é a mesma coisa. Você vai ganhar unit e energia, e eu vou ganhar bem mais energia. É, acho que provavelmente eu tenho mais unit que você. Então ele tenta equivaler, ele tenta equilibrar. Tá, pode ser. Ah, eu acabei de mandar, mas tudo bem. Tudo bem, eu aceito, concordo. Tanto faz. Pronto? Sim, senhor. A carne é fraca e pegamos o projeto especial. Vamos pesquisar ele. Então, despausando, pode? Quando quiser. Construction complete. Você. Você tá quanto acima do teu limite, Van? Do Império Size? Muito. Eu tô com 203 e o limite é 100, pra você ter ideia. Nossa. Eu tô pagando 157% de penalidade. Caramba, o meu limite que é 70, eu tô com 140. Uhum. É, vamos dizer que eu tô testando os limites do quão isso aí realmente é um hard cap ou é só um soft cap e te penaliza, vamos pôr. Por enquanto, eu não tô vendo por que respeitar isso daí. Ok, você perde recurso? Perde. Fica bem mais lento a tua progressão. Mas não é nada que, tipo, você não pode fazer, sabe? Se você fizer, acabou o jogo pra você, entendeu? Sim, sim. É, eu tô levando como... Quando não é obrigatório, é tipo uma indicação, esqueci o nome disso. Só que os meus gestos estão ridiculamente caros pra colocar eles. Ah, tô levando isso aqui como uma sugestão. Sim. Research complete. We did it. Meu pai provocando o Panzer. E aí o Panzer manifesta tentar brincar de morder, né? Aí ele não consegue morder a mão do meu pai e fica puto. Nossa. Resource scan complete. Vamos ver, a gente abriu aqui a caixa dos aliens, o que a gente ganhou? Ganhamos um Mundo Gaia. Quê? Eu ganhei um Mundo Gaia. Não, desculpa, o processo de informação que deu certo, ignora. Mostra o que vocês têm. O que é? O contingente virá trabalhar em suas bases estelares. Prospect analyzed. Beleza, 1.200 ligas metálicas por 10% de valor, fechado. Ok. Construction complete. Aqui a gente pode construir aqui e aqui. Boom. We built something. Obrigado. Alguém ganhou um milkshake de morango aqui e esse alguém fui eu. É. Ah, trabalhar tem suas vantagens, o pessoal te respeita. Tá, aqui precisa de mais casas. Você tem a tecnologia de explorar o wormhole? Não, porque eu acho que eu não quis pegar ela. O que a gente pode fazer aqui? Prospect analyzed. A gente pode construir bens de consumo. Pronto. Boom! We built something. Bom, aqui tá esperando as estações de mineração aparecerem. Cara, é engraçado jogar o jogo sem saber a tech tree, o que destrava o que. Nossa, te deixa muito mongoloide. Na versão antiga eu sabia a tech tree de cor, né? Então eu ia certinho no lugar que precisava pra liberar alguma tecnologia, né? Não saiu ainda a tech tree dessa versão. Então eu não faço a mínima ideia do que eu tô fazendo. Eu tô só... como é que fala? Indo conforme a maré, sabe? Bem-vindo no meu mundo. Aprimorar aqui. Aprimorar aqui. Se bem que eu tô indo bem, né? Tipo, a gente tá muito na frente da curva. Aprimorar aqui pro porto, que eu esqueci de fazer isso antes. Technology acquired. Prospect analyzed. Mineração. Construction complete. Observação. Oh, caramba. Pesquisa. Completamos a research. Instituto de Pesquisa, acho que é você mesmo, vamos lá. Nosso Mining World aqui. Tá, esse mundo aqui, a gente vai construir tudo nele praticamente. Aqui a gente precisa de... vocês? Não precisa de construir isso ainda. Mundo rural. Upgrade aqui. Pode dar um upgrade em você também. Os caras... Ah, esse Fallen Empire Holy Guardian acho que é o mais chato que tem. É, ele é. Bom, aqui a gente vai ter que construir residência de luxo nesse planeta, tá? Porque ele é um planeta pequeno, então não tem jeito de escapar. Planeta pequeno, o preço que você paga é que metade desses títulos de construção aqui, os titles, né, os blocos, vão ser para residência. A gente precisa de uma zona comercial. Aqui com certeza a gente precisa de uma zona comercial. Prospect analyzed. Resource scan complete. Beleza, Mundo Gaia. Construction complete. Com vocês, ok. Boom. We built something. Aqui é outro Mundo Gaia, colonizar. O que vocês fazem de importante? Defesa da população, dono de poder do exército, wasteful. Construction complete. Não, vocês mesmos, ok. Oferecer tributo de comida, não pode ser energia mesmo. Construction complete. Ok. Nave de construção, né? Acabou o que eu tinha que fazer com você, nave de construção. Acabou. Então vem aqui em Teblique e faz o entreposto. Tá. Mundo desértico, colonizar. Vocês têm preferência desértica? É. Então, vai ser feliz, ok. A gente já mandou pra lá, já mandou pra cá. Eu acho que eu já mandei pra cá, né? Já. Beleza, a nave de construção aqui embaixo também terminou o objetivo dela. Na verdade, a gente tem que fazer um aqui, ó. Fazer elas darem a volta aqui, eu me... sinto menos mal. Beleza? Aqui, Hub Comercial. Já, já a gente pega. Mundo Rurale. Estão bem neutros esses caras. O que a gente pode fazer de produtivo aqui com eles? Podemos pôr um laboratório. Por enquanto. Aqui mesma coisa. Resource scan complete. Aqui o que a gente pode fazer é isso, é demolir um distrito desse e construir mais um desse, que isso aqui é um mundo minerador. Como é que já você colonizou um sistema com um monte de... Tomb World? Não, de Crystal Entity no lugar. Porque eu sou amiguinho até das Crystal Entities, né? Que é a Mega Corporação, eu comprei eles também. É sério que tem opção? O Mac tá pensando em como que eu comprei eles. Não, não tem opção de comprar eles, mas eu fiz amizade com eles. Ah, mas até onde eu sei, eles não tem nem como falar com eles, né? É, mas tem uma pesquisa que deixa você fazer, ser amiguinho deles, Mac. Tá, custo de manutenção aqui, como é que tá? Vou fazer mais partícula volátil, né? Você nunca tem demais disso. Eleição, deixa eu dar um pause, peraí, rapidão. Minerais de empregos, atração ética, xenofilia. Pode ser. Isso aqui vai ser... Ah, não dá pra eu escolher. Claro, abster-se. Vamos ver quem ganhou. Ó, o que eu queria. Obrigado, jogo. Despausando. Construction complete. Boom. We built something. Construction complete. Tá, esse planeta eu não vou colocar robô. Olha, criou uma nova espécie que não era um cruzamento de raquete e raquete. É os raqueteiros, Mac. Ups, alguém morreu. Recrutar. Teoria militar. Não ganho de experiência do líder é melhor. Então, né? Acabou de morrer o meu overlord aqui com 193 anos. Caramba. Prospect analyzed. Boom. We built something. Technology discovered. Rad. Pontos cívicos não gastos, reformar governo não vai rolar agora. Teoria psiônica, né? Não. Capacidade de base estelar também não, limite de comando, capacidade naval. Na verdade a gente precisa dessa capacidade naval desesperadamente. Construction complete. Instituto de pesquisa. Energy Nexus. Apareceu de novo a tecnologia de buraco negro, mas eu não peguei, tá, Mac? Ah, eu não acredito. Por quê? Não. Sabe uma missão chamada First League? Primeira Liga lá? É uma raça antiga, é uma raça antigona, que ele, depois de dar um monte de Ring-world. Na verdade eu não sei, mas o que tem? Enfim, no final da quest, tipo, ele te dá um sistema com um monte de Ring-world. O problema é, adivinha onde tá Ring-world. Ah, Ring-world. O problema é, adivinha onde tá. No meio do Fallen Empire. Uhum. Não sei porque eu não tô surpreso. Ah, cara, eu odeio esse jogo às vezes, mano. Você tá tão longe de mega estrutura ainda, Mac. Não sei porque você tá preocupado com isso. Eu não tô muito, não. Assim que liberar o Stronghold, eu já consigo fazer o habitat. A ironia é que agora que mudou o sistema de tamanho do Império, vamos pôr assim, habitat é totalmente inútil. Eu jamais construiria habitat do jeito... A não ser que eu quero fazer um Império muito vertical. Eu tinha visto alguma coisa no último jogo que a gente tava jogando. O habitat ele mudou tudo, tá ligado? Ele é negócio de ciência agora, que eu tinha visto. Eu vi meio por cima só. Não deu tempo que você crashou antes. Ah, é ontem, né? Quando a gente tava fazendo a live pra treinar. Verdade. Uhum. Pô, lá eu cheguei a construir um habitat, só que, né? Crashou bem quando fui terminar o negócio. Fazer diplomacia, vai. Morreu mais um. Boom! I found something. Ah, esse advisor, ele é tão animado. Boom! Nossa, dá uma raiva isso. Teoria militar. Tá, agora deixa eu arrumar esses caras. Você que tem que estar aqui. E você tem que estar aqui, cadê ela? Aqui. Aqui? Nossa, não, peraí, deixa eu recrutar outro líder melhorzinho. Pode ser você, ó. Pronto. Aí a gente coloca aqui. E coloca você aqui. Beleza, agora eu tô com os líderes certos, mais ou menos. Metal vivo. Prospect analyzed. Falando em líderes, outra coisa que eles mudaram também que eu esqueci de falar é que não tem mais cap de líder. Você pode ter quantos você quiser, só que você paga a manutenção deles. Que, de novo, é outra coisa genial. Construction complete. Prospect analyzed. Estudo passivo e interferências nativas, tá? Pera aí que isso a gente pode fazer. Cadê políticas? Interferência nativa, estudo passivo. Sim, ok. Movimento livre. Movimento livre, tá? Vamos lá. Eu ainda acho horrível esse sistema aqui. Como é que eu preciso dar um pause? Esse sistema de facção eu ainda acho nojento, porque ele te obriga a escolher uma coisa que às vezes não é o que você quer, tá? E é bem ruim isso aqui. A Paradox precisa urgente mudar isso daqui. Lugar errado, lugar certo. Bombardeio, iluminação, recolonização... primeiro contato, fronteira inicial, comida, econômico comercial, inteligência artificial, finalmente direitos de cidadania, trabalhadores robóticos. Era isso aqui que eu queria pesquisar, tá, gente? E aparentemente você precisa ter ascensão sintética, talvez, não sei. Refugiados. Refugiados bem-vindos, expurgar. Tá. Eu não tô achando onde tá o que ele tá me pedindo. Eu não tenho problema nenhum em comandar o sistema do Gaia World, né? Do Holy World. Eu só não posso colonizar o planeta. Eu não construiria nada lá, Mac, se fosse você. Nem no sistema? Nem no sistema. Eu deixo que... Mundo Gaia deixa o sistema quieto. Não vale a pena, cara. É muito risco. Espécie, tá. Cidadania plena, cidadania plena. É porque essa porcaria tá me fechando aqui. Esse Gaia World. Gaia World não, Void World. Tá, agora vamos entender isso, gente. Ó, pensa comigo. Movimento livre. Garantir movimento a livre dos POPs ao permitir acesso de todas as espécies no mundo núcleo, proibindo o reassentamento forçado e desativando os controles migratórios, tá? Então eu tenho que proibir o assentamento reforçado. Acho que é aí que é onde tá errado. Quer ver? Recolonização proibida. É isso aqui, não é? O que mais que tá faltando? Deixa eu dar um despause rapidinho só pra ver se era. Aparentemente não era só isso. É, não era só isso. Segura aí um pouco, Mac. Tá, o que mais que ele pede? Reassentamento forçado é desativado. Controles migratórios. Então vamos lá. Seria ótimo isso aqui se ele falasse pra você de uma maneira melhor, né? Fronteira inicial aberta, sim, vamos fazer isso. Apropriação de terra proibida, recolonização proibida, iluminismo nativo permitido, bombardeiro, filosofia de guerra, primeiro contato, pacífico, fronteira inicial aberta, as políticas eu sei que não tem nada a ver, pré-sapientes protegidos, refugiados. Refugiados são bem-vindos, controles populacionais proibidos, escravidão proibida, expurgar proibido. É, eu não sei mais o que eu posso fazer para agradar eles aqui no movimento livre. Tá? Porque isso aqui é um sistema merda que tá no jogo ainda e a Paradox ignora. Tá? Simplesmente não tem o que fazer. Bom, tem mais uma última coisa. Vamos lá, vai. Espécie, dá uma olhada um por um. Definir direitos. Você é pré-sentiente, você definiu direitos. Cidadania plena, condições decentes. Isso aqui não ajuda a gente. Cidadania plena, serviço militar. Sem controles populacionais, sem controles migratórios. Tá, então essa aqui tá certo. Você. Definir direitos. Sem controles migratórios, colonização, condições decentes, cidadania plena. Você é pré-saciente. Você. Sem controles, colonização permitida, cidadania plena. Beleza. Você. Mesma coisa. Vocês. Cidadania plena, somente soldados, serviço militar completo, sim. Colonização permitida, isso eu tinha que mudar de todo jeito. Sem controles populacionais, controles migratórios habilitados. Porque não pode, né? Mudar. Aparentemente. Né? Faz sentido. Né? Beleza. Nem queria mesmo. E vocês? Definir direitos, cidadania plena, serviço militar completo, colonização permitida, sem controles populacionais, controles migracionais habilitados. Acho que por conta das populações robôs eu não consigo desativar isso aqui. Tenho certeza disso. Né? Aplicar modelo em todo mundo. Aplicar o modelo. E a gente pesquisa depois. Você pode pesquisar. E você pode pesquisar. Se agora isso aqui não mudou, é por conta disso e, né, foda-se pro jogo. E foda-se pra mim também. Limite administrativo mais 20, vem em mim com força. E ele ainda não mudou, despausei, tá, Mac? Ou seja, não tem como eu contrariar isso daqui, porque população robô eu não posso dar direito migratório pleno pra ela. Legal isso, né? Você não consegue mover um por um? Então, era o que eu tava fazendo. Ele literalmente... Eu tenho uma facção que eu perco 10% da felicidade dela porque eu tenho que dar direitos migratórios. Mas eu não posso dar direitos migratórios a robôs. É, não tem como. Eu não acho que a opção tá bloqueada. Eu acho que isso pra ele virar Android, não? É, você tem que liberar Android. Até lá essa facção vai estar puta comigo. Ah, facção. A Bethesda. A Paradox ainda vai ver que isso aí é um... Eu preciso pausar de novo. Ainda vai ver que isso aí é um sistema merda e vai tirar isso aí. Porque todo mundo reclama disso, tá, gente? Não sou eu que tô sendo mimizento, não. Eu geralmente sou mesmo mimizento com as coisas, mas não dessa vez. O que a gente tem que fazer aqui? Trabalhos. Não tem como eu pôr mais trabalho aqui, jogo. Foi mal. O que eu posso fazer aqui que dá mais trabalho para essas filhas da mãe? Empregos de analista, mais 5. Moradias e conforto. O que eu posso fazer é isso aqui, ó. Substituir você por você. AgroMundo, upgrade aqui. A gente não pode tirar essa pá. Que seriam os 2 distritos agrícolas que estão faltando. Tá. Aqui ainda tá tranquilo, vamos colocar um de você. Aqui tá faltando espaço, então um de você. Trabalho tá ok por enquanto. Nosso mundinho gerador tá bem tranquilo. Mundo minerador. A gente pode mandar construir as 2 últimas indústrias para eu parar de surtar. E construir o último distrito, que aí fecha esse mundo aqui, perfeitinho. Tá, eles estão de boa. Esse último slot... Tá, Instituto de Pesquisa. Vamos dar um tapa nisso daqui, ó. Mundo Rural, Indústria, Pesquisa Prime. Vamos substituir você pelo Instituto de Pesquisa. O que que falta? Aqui é a capital planetária. O que isso aqui faz? Direitos científicos produzem confortos, pontos de pesquisa para novas tecnologias. Tá, não dá para fazer ali. Então aqui é pesquisa prime, aqui é pesquisa secundos. Também não vai ter o recurso que precisa, que seria a capital planetária. Certo? É isso mesmo? Pera aí. O que precisa... Gente. Requer capital planetária. Beleza, então é isso que tá faltando. Não dá pra pôr ainda, sem problemas. A gente upgradeou todos os trade hubs. Nave de construção tá de boa. É isso aqui que precisa mudar. Reformar o governo. E a gente tem um ponto extra pra colocar. Tá, curiosidade. Não sabia disso. Você pode deixar de ser mega corporação. Concorrência é ok. Ganho de exaustão, não. Não. Os efeitos do poder súdito subsidiário, o impacto das filiais e nosso tamanho de império é diminuído em 25%. Franquias eu acho que é o cara. É ele mesmo, tá. Franquias, beleza. Custa 250 para reformar, claro. Então, despausar. Esperar dar os 250, um dia dá, aí a gente faz essa reforma. Mas é o que a gente vai colocar ali. Beleza? Por enquanto, gente, deu o tempo do vídeo. Obrigado pela audiência de vocês. Mac, desculpa todos os pauses desse episódio, mas tá complicado porque o império tá grande demais, tá? É muita coisa uma pessoa só gerenciar. E a gente se vê no próximo episódio, gente. Espero que vocês estejam gostando da série. Valeu! Aquele abraço.